19 anos de história junina. Se apresenta com 42 pares de componentes. Atual tricampeã do Festival de Quadrilhas da Intercompeta no Rio. Defende o tema A Caravana da Ilusão. De Mossoró para a Arena das Dunas, com vocês, Lunita Fogueira! Lindo, moças e velhos, vinde apreciar a Caravana da Ilusão que aqui na sua cidade acaba de chegar. Ei, por gentileza, o senhor pode me falar que movimento é esse que na cidade está entrando? Somos todos artistas, atores a não desviar. Para a gente não tem fronteiras, para uma boa história contar. Eita, que tô gostando! Chega a dar um negócio no coração. Você já reparou que nossa cidade está toda enfeitada de São João? Falei sim, e lhe digo com convicção. Aqui dará uma boa história, misturando o romance e o São João. Mas que espetáculo vamos apresentar neste lugar possível? E o São João está a comemorar. Estive vagando em um pensamento inteligente. Será o clássico Romeu e Julieta. Sossegue a mente, vai ser só um pedacinho. Esse vai ser diferente. Mas que ideia sem noção misturar um clássico épico com festa de São João. Mas aí é que está o X da questão. Esse não terá morte nem tristeza, só muita animação. Uma peça de casório e uma quadrilha para animar o salão. Começaremos o encontro dos dois, que também em ritmo junino. Todos usarão máscaras, assim vai ficar bem lindo. Se contarmos toda a história, o tempo não vai dar. Esse plano é muito longo, não tem fim de acabar. Não seria melhor o senhor só marcar uma quadrilha pra gente dançar? Se tem festa de São João, tem que ter quadrilha para dançar. Alguém falou em quadrilha? Pois para melhor ficar, nem precisa procurar. Serei eu! Ai, Maria! Eita, que eu já tô com fome. Quem será? Romeu e quem será Julieta? Deixa eu ser Julieta, sou linda, meia, romântica, modesta. E sei mais. Fique tranquilo, esse personagem comigo vai combinar. Ei! Qual o seu nome? Nelson. Você já pode ser o Romeu, porque eu já vi que o amor de Luana é todo seu. Mas é intrometida, já tá se metendo no teatro que é meu. Deixe! Não vamos precisar nem ensaiar. Esse papel eu vou até ficar mais à vontade. Pois tudo isso que falou é a mais pura verdade. Mas espere um momento, teatro assim, desse jeito, sem palco, sem cenário. É mesmo? Tá enganando o povo? Homem, se deu respeito. Pois então, meus senhores e minhas senhoras, fiquem a observar a magia de um teatro com o cenário a se transformar. Isso é teatro Mambembe, que se apresenta em todo lugar, igualzinho a uma quadrilha que aqui já vai dançar. É quadrilha! É teatro! É história pra contar. Viva todas as artes! Viva a Campina do Teatro!
E assim, novos espectadores, vamos iniciar a nossa história. Preste atenção, todo lindo romance entre o real e o imaginário vai começar. Sonhos abertos, vamos ao baile!
Obrigado, Gabriel. Obrigado, Linda Júnior. Obrigado, Linda TV. Por ter dividido conosco momentos tão lindos. Linda TV. A nossa despedida. Que a luz, quando acende, serve para iluminar. Nossa arte é fingida, mas para esquecer da vida e poder mergulhar. De História Junina, Companhia Junina Lume da Fogueira, de Mossoró para a Arena das Dunas, atual tricampeão do Festival de Quadrilhas da InterTV Camugi, defendeu o tema Caravana da Ilusão, e este ano de 2017 marca o fim das apresentações da Companhia do São João do Brasil. Em instantes, vamos conhecer